foi gol do Sporting, entretanto, enquanto estávamos a falar, Slimani marcou, está 1-0 para o Sporting. Atenção, remate longe. Nice defense, boa defesa. Levantar virtualmente este troféu, este jogo, e atenção, o Wolfsburg empata. E acabamos com o empate. Salva de palmas para os nossos jogadores. Salzer, muito obrigado. Francisco, muito obrigado.